Na aldeia de Aljustrel, que fica em Fátima, Portugal, viviam três pastorinhos, Lúcia e seus primos Francisco e Jacinta. Como todas as crianças inocentes e simples das montanhas, elas gostavam de brincar, ouvir histórias e levar as ovelhas para pastorear. Lúcia era a mais velha, era dócil e bondosa, e contava histórias para seus priminhos, Francisco e Jacinta. A Jacinta era a mais nova e, certa vez, vendo Jesus pregado na cruz, perguntou a Lúcia: "Por que Jesus está pregado na cruz?" "Porque morreu para nos salvar." O Francisco tinha 8 anos e era um exemplo de obediência e bondade. Os pastorinhos levavam uma vida simples e tranquila, até que certo dia, no ano de 1916, quando estavam com suas ovelhas num local chamado Gruta do Cabeço, de repente, um forte vento começou a sacudir as árvores. Viram então, sobre a copa das árvores, uma luz mais branca que a neve, com a forma de um jovem transparente, que parecia ter 14 ou 15 anos. Ele era de uma grande beleza. Era mais brilhante que um cristal atravessado pelos raios do sol. Ele disse aos pastorinhos: "Não temais, sou o anjo da paz, rezai comigo." E ajoelhando-se, inclinou-se até encostar a cabeça no chão e rezou assim: "Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam." Os três pastorinhos o imitaram e repetiram as palavras que ouviram o anjo dizer: "Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam." Depois, o anjo, levantando-se, disse: "Orai assim. Os corações de Jesus e Maria estão atentos à voz de vossas súplicas." E logo em seguida, desapareceu. As três crianças sentiram fortemente a presença de Deus. Permaneceram um tempo na mesma posição em que o anjo os tinha deixado, repetindo várias vezes a mesma oração: "Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos." Alguns meses depois, estavam os três pastorinhos brincando perto do poço do quintal dos pais de Lúcia, quando, de repente, viram novamente o anjo, que lhes disse: "Que fazeis? Orai, orai muito. Os corações santíssimos de Jesus e Maria têm sobre vós desígnios de misericórdia. Oferecei constantemente ao Altíssimo orações e sacrifícios." "Como nos havemos de sacrificar?" "De tudo que puderdes, oferecei a Deus um sacrifício, em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido, e de súplica pela conversão dos pecadores. Atraí assim sobre vossa pátria a paz. Eu sou o anjo da sua guarda, o anjo de Portugal. Sobretudo, aceitai e suportai com submissão o sofrimento que o Senhor vos enviar." Pouco tempo depois, os três pastorinhos estavam novamente na Gruta do Cabeço, no local da primeira aparição do anjo. Após rezarem o terço e a oração que o anjo lhes havia ensinado, eis que aparece o anjo, trazendo na mão um cálice e sobre ele uma hóstia, da qual caíam dentro do cálice algumas gotas de sangue. O anjo deixou o cálice suspenso no ar e ajoelhou-se em terra, repetindo 3 vezes a oração: "Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo,
presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. E levantando-se, tomou novamente o cálice e a hóstia. Deu a Lúcia a sagrada hóstia e deu a beber o sangue do cálice a Jacinta e ao Francisco, dizendo ao mesmo tempo: Tomai e bebei o corpo e o sangue de Jesus Cristo, horrivelmente ultrajado pelos homens ingratos. Reparai os seus crimes e consolai o vosso Deus. E ainda ajoelhado, repetiu com eles três vezes esta oração: Santíssima Trindade, Pai, Filho, Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. O anjo de Portugal veio preparar as crianças para as importantes e reveladoras aparições de Nossa Senhora em Fátima, que aconteceriam logo depois.